É sabido que o campo magnético dos planetas interfere em outros planetas, assim como acontece com a Lua, nosso satélite natural, que age sobre as marés dos oceanos aqui na Terra. E caso um astro do tamanho de Júpiter, ou maior, se aproximasse da Terra, causaria um grande estrago aqui em nosso planeta, pois agitaria o manto terrestre, causando grandes catástrofes no planeta. E parece que algo realmente pode estar afetando o nosso manto, pois aumentou significativamente o número de terremotos e até de tsunamis, bem como também vem crescendo o número de vulcões em atividade. Até mesmo vulcões considerados extintos estão voltando à atividade, como foi o caso do vulcão na Rússia. Foi na Rússia também que, no sábado, o vulcão Raikokê, localizado ao sul das Ilhas Kurilas, no extremo oeste da Rússia, entrou em erupção, informou a NHK. A coluna de cinzas atingiu 13 quilômetros de altura e afetou a rota aérea entre o Japão e os Estados Unidos, de modo que quase 40 aviões foram obrigados a mudar de rota, informou o canal. Segundo a Agência Meteorológica do Japão, hoje as cinzas devem chegar às Ilhas Aleutas, um arquipélago que se estende entre os estados do Alasca, nos Estados Unidos, e a Península de Kamchatka, na Rússia.